Boa tarde, boa noite aos amigos da TV 247, começando agora o programa Léo ao Quadrado com meu amigo Leonardo Estopa. Tudo bem, Léo? Como é que você está? Fala, Léo. Tudo jóia. Como é que está por aí? Assim, tudo jóia é nada. Eu já te falei que eu estou meio assustado. Os trecos não estão tão bons assim quanto parecia. Muncada um é deboche, mas muncada um é muita preocupação. Mas já que é a tradição falar tudo bem, né? Que seja tudo bem. Como é que estão as mas, coisas aí? Mas o tudo bem é só retórico, Léo. Deixa eu te contar. Tem muitas notícias hoje. Né, e algumas delas, de fato, preocupantes. Você tem essa do, dos órgãos, né, do, da venda de órgãos, que eu sei que é um tema que você quer abordar, mas tem uma outra também muito importante, que é uh, o anúncio de uma. O Bolsonaro derrubou as ações das empresas de educação no Brasil, porque ele anunciou que vem aí uma Lava Jato da educação. Né? Então tem várias empresas, universidades que têm ações em bolsa, e as ações despencaram, por quê? Depois da Lava Jato das construtoras, seria a vez da Lava Jato da educação, segundo o Bolsonaro. Mas o tema principal não é nem esse, Léo, porque o nosso tema principal é o Bolsonaro não mandando coisa nenhuma, porque o tal do Bebiano, que ia dançar ontem, que seria demitido, não foi demitido. E quem foi demitido informalmente, na verdade, aparentemente, foram os filhos do Bolsonaro. Ao que tudo indica, Léo, os militares enquadraram o 01, o 02, o 03 e o 04. Né? Vamos falar muito sobre isso, mas eu queria começar até pela, pela ideia da Lava Jato na educação. Como é que você vê isso? Olha, eu vejo isso exatamente complementando aquilo que a Lava Jato do Sérgio Moro começou, que é destruir os pilares do desenvolvimento brasileiro. É, vamos pensar, o Sérgio Moro e a Lava Jato tradicional, tão bem conhecida pelo povo brasileiro, eles não focaram em corrupção, eles focaram na destruição da das empresas de ponta dentro do Brasil, daquelas empresas que prestavam serviços para fora do Brasil, daquelas empresas que vendiam produtos para fora do Brasil. Qual que era a finalidade dessa Lava Jato tradicional? Era exatamente tirar do cenário mundial esse grande concorrente que era o Brasil, então liberar os mercados para os financiadores dessa Lava Jato. Ou seja, é, a partir do momento em que o Brasil. Deixou de competir no mercado internacional, aquele serviço que o Brasil prestava, aquele produto que o, de ponta que o Brasil vendia passou a ser vendido pelos financiadores da Lava Jato, os grandes concorrentes do Brasil ao redor do mundo. O preço disso foi esse desemprego que a gente está vendo aí. Agora a Lava Jato da Educação é uma forma de garantir que aquele Brasil que exportava, aquele Brasil que vendia tecnologias para fora, nunca mais voltará a acontecer. É exatamente. Cortar os pilares do desenvolvimento dentro do Brasil. É a continuidade daquilo que o Sérgio Moro começou, e faz todo sentido. Afinal de contas, por incrível que pareça, o povo acabou colocando no poder quem começou com todo esse problema, o que significa que o povo acabou referendando esse reposicionamento geopolítico do Brasil. E no reposicionamento é. geopolítico, você não pode imaginar uma nação, é, uma nação impróspera, uma nação... Sem indústria, porém com pessoas educadas. Essas pessoas educadas, em algum momento, elas vão querer re, é, revidar contra isso, né? trabalhar contra essa situação de colônia. Léo, olha só que interessante. né? Hoje, as ações da Croton, a Croton é uma das maiores universidades do Brasil, caíram 6,38%. Da Estácio, que também é uma das maiores universidades, 5,97%. E a ser educacional, 6,61%. Né? Por quê? Porque o ministro da Educação, que é o Vélez Rodrigues, assinou um acordo com o ministro da Justiça, Sérgio Moro, para investigar indícios de corrupção no MEC, no Ministério da Educação. Então o MEC passaria a ter a sua Lava Jato contra as universidades nacionais. Léo. Pois é, Léo, e assim precisamos admitir que não se trata de proteger a possibilidade. É, de pessoas ou empresas ou instituições cometerem crimes, né, em que essas instituições tenham o direito aí de é, exercer a corrupção. O que a gente procura nesse momento é simplesmente adequar a realidade desse governo com os interesses daqueles que colocaram. Esse governo no poder não existe nenhuma intenção, assim como nunca existiu, uma intenção de perseguir a corrupção no Brasil. Prova é que a Lava Jato anterior colocou no Brasil um grupo de políticos bem mais especialistas em corrupção do que os políticos anteriores que foram capturados pela Lava Jato, denunciados pela Lava Jato. O que acontece nesse momento com essa nova proposta é uma nova investida na destruição de indústrias nacionais. Eles começaram destruindo aquelas indústrias que prestavam serviço, ou seja, resultado de curto prazo. Destruíram a fonte de renda do Brasil, a fonte de soberania, a fonte de prosperidade, que era a indústria nacional. Só que a tendência natural é que esse organismo chamado Brasil se regenere, se reconstrua. Isso porque espera-se que, dentro de um país onde existe potencial intelectual, potencial humano, esse potencial humano se é reorganize no sentido de. Reviver esse Brasil. Só que agora eles vão trabalhar exatamente na destruição desse potencial humano. É claro que o argumento de procurar a corrupção é um argumento muito bonito. A partir do momento que eles falam que estão fazendo isso em nome de procurar a corrupção, já ficou provado que a sociedade brasileira ela acaba aceitando esse argumento e, em nome de procurar a corrupção, em nome de evitar a mamadeira de piroca, em nome de evitar o kit gay, todas essas coisas estão acontecendo. Agora, a tendência natural é que a gente tenha sim uma investida contra a educação brasileira, e nesse processo de investida contra a educação brasileira, a gente crie aquele momento educacional desejado pelos portugueses, aquele momento educacional em que somente as elites é, do Brasil podem estudar. Então, pode ser que daqui a poucos anos a gente nem tenha mais dentro do Brasil formação de doutores, por exemplo. Lembrando que na época que Portugal colonizou o Brasil, isso é uma coisa muito séria para as pessoas que acham que o Brasil teria condições de ter o potencial humano que os Estados Unidos conseguiram desenvolver após a colonização. Para vocês terem uma ideia da diferença de intenções no que diz respeito à colonização do Brasil e à colonização dos Estados Unidos, basta lembrar que era lei de Portugal que nenhuma instituição de ensino superior pudesse se estabelecer no Brasil. Isso vigorou por muitos anos. Tem pouco tempo. Podemos dizer, eu não sei os números exatamente, mas eu sei que o Brasil formou 100 vezes mais doutores nesse período Lula, aproximadamente 100 vezes mais doutores nesse período Lula-Dilma, do que em toda a sua história. Então, isso mostra que a educação no Brasil é uma coisa muito recente. E essa educação, que é uma coisa muito recente, ela se compatibiliza muito com o crescimento econômico do Brasil, que é também uma coisa muito recente. Então, eles estão querendo. É, Cortaram o crescimento econômico. Através da Operação Lava Jato 1, e agora com essa nova etapa da Operação Lava Jato, não estou dizendo rodada, mas eu estou dizendo uma nova etapa, agora focando no ser humano, antes eles focavam na geração de emprego, agora eles focam na geração do ser humano de alto potencial é, intelectual, eles vão criar aquilo que eu venho criticando há certo tempo, que é criar uma situação de Turquia dentro do Brasil, em que nós teremos não seres humanos preparados para esse século mais fanáticos alienados prontos para servir os interesses é, daqueles que estão fazendo isso acontecer. Léo lembrando que o Velhas Rodrigues é o mesmo que falou que educação universidade não deve ser para todos né só para o elite ele já anunciou isso né também foi o cara que disse que brasileiros são ladrões quando viajam ao exterior vai ter que responder ao Supremo por isso né e agora está aí com essa ideia de investigar as universidades privadas mas tem muito tempo para a gente comentar Léo eu queria já passar então para esse essa outra questão que te preocupa muito, que é o seguinte: bom, uh, um caso está o Brasil, né? O segurança lá do, do, do supermercado Extra assassinou um jovem de 19 anos com mata-leão, tal, né? Dias atrás, você teve vários, mais de acho que 13 jovens assassinados no morro do Rio de Janeiro, numa operação em tese contra lá o, o crime organizado. Não se sabe, né? Foi execução, e agora tem gente querendo passar uma lei para tornar obrigatória a doação de órgãos de pessoas assassinadas. Por que, que esse tema é tão importante? E você gravou um vídeo a respeito, Léo? Olha, Léo, é, eu acho, eu acho, não, eu tenho certeza do nível de importância desse tema. Primeiro, porque esse tema cria possibilidade para acontecer a venda de órgãos. Basta que você imagine que determinadas pessoas serão levadas à morte porque elas possuem órgãos compatíveis. E aí, as pessoas pensam: nossa, que absurdo, que absurdo nada. Isso não é absurdo. Isso acontecia no Brasil, ainda acontece, claro que acontece, só que a nível muito reduzido. Isso acontece demais na África. Existem pessoas que garantem que determinadas igrejas evangélicas se estabelecem na África só para fazer tráfico de drogas, tráfico de, ar de órgãos. E essas igrejas elas acabam mapeando aqueles doadores, os potenciais doadores, falando que estão fazendo esse trabalho de saúde, mas no final das contas elas estão vendendo órgãos. E agora você imagina essa situação trazida para o Brasil. Vamos imaginar: e é, é sempre a gente usar um pouquinho da imaginação para a gente conseguir imaginar como que as coisas vão acontecer. A gente já sabe que a situação de milícias no Brasil é uma situação concreta e organizada. Essas milícias já cometem determinados crimes para produzir dinheiro através dos crimes. Vamos imaginar que, uma vez aprovada essa lei, todos aqueles brasileiros ou gringos que tiverem na necessidade de determinados órgãos. Podem conseguir esses órgãos de duas formas. Uma das formas é através da milícia, que vai ter, obviamente, acesso a registro médico de muitas pessoas para fazer aí uma triagem de quais seriam os órgãos compatíveis. A partir desse momento, é, determinada pessoa acaba de sofrer um tiro de bala perdida, ela já chega no hospital com tudo combinado. Ali pode ter sido um tiro de raspão, mas ela morre. A partir do momento da morte, a família não pode mais intervir se esse projeto de lei for aprovado. Aquela pessoa vai doar os órgãos e outro outro modelo que funciona inclusive teve uma denúncia perversa de médicos brasileiros que estavam matando pacientes porque eles tinham um acordo com as funerárias então só para você ter uma ideia anjos da morte que são médicos é, sem Humanidade que estavam trabalhando dentro do Brasil, isso alguns anos atrás, uns 10 anos atrás, eles tinham um acordo com funerárias, então determinadas pessoas chegavam com plenas condições de vidas, aquelas pessoas eram, entre aspas, evoluídas ao óbito pelos médicos, porque ali os médicos conseguiriam. Receber um dinheiro por fora de funerários. Isso foi denunciado pelo Fantástico. O que eu estou querendo dizer aqui é que agora vai ser muito fácil as pessoas que têm dinheiro conseguirem órgãos, porque as pessoas que realmente têm dinheiro e a gente sabe que tem pessoas dispostas a pagar centenas de milhares de reais por órgãos compatíveis, é uma coisa que o ordenamento jurídico. Proíbe no Brasil, você não pode vender um rim, por exemplo, por mais que o seu rim seja compatível, isso é proibido no Brasil, mas agora essa, isso vai poder acontecer. Como? Se uma pessoa chegar no hospital, né lógico, que se essa lei for aprovada, se o brasileiro não abrir os olhos para isso. Se uma pessoa chega no hospital nesse momento, vítima de qualquer violência, e venha falecer no hospital, a família dessa pessoa já não tem mais autoridade de falar se essa pessoa pode ou não. Doar os órgãos, isso porque ela vai ser obrigada a doar os órgãos. Então, a violência, ela vai vir para exatamente obrigar aquela pessoa a doar os órgãos. E são exatamente esses casos de difícil compatibilidade que são os casos casados. Porque imagine que o empresário, o doutor Fulano de Tal, que tem um patrimônio de muitos bilhões de reais, tem um filho que precisa de determinado tipo de órgão, com determinado tipo sanguíneo, a compatibilidade tal, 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 que você lembra, Léo, que eu não sei muito de medicina, mas a gente sabe que existe a compatibilidade. Esse camarada, ele tem dinheiro. Para pagar uma triagem para descobrir quem teria o órgão compatível. A partir daí, ele tem dinheiro para contratar uma milícia para conduzir aquela pessoa ao hospital, para quando aquela pessoa chegar no hospital, aquela pessoa morrer para doar os órgãos. Está tudo combinado. Agora, imagine se isso cresce. A gente tem uma história como uma igreja brasileira explora o tráfico de órgãos na África. Se essa igreja já explora na África, ela já tem toda uma rede de clientes, inclusive para fechar negócios no Brasil. Um gringo pode vir tratar-se no Brasil, porque aqui no Brasil aquele órgão compatível acabou de ser disponibilizado para ele. Então, essa lei abre brechas, ela, ela é uma lei sob o aspecto superficial, quando vista pelo leigo, ela é uma lei muito bonita, olha que legal agora estamos caminhando no sentido de um mundo mais social em que as pessoas não mais vão sofrer nos hospitais, porque a doação de órgãos será quase que compulsória não é bem assim, essa doação de órgãos compulsória, ela cria uma brecha para que órgãos comecem a ser comercializados no mercado negro e para esses órgãos serem comercializados a morte é necessária não tem nada de bonito, que eles falam em doação com, uh, compulsória de, entre aspas, criminosos assassinados pela polícia, né? E cada vez mais eles pretendem sair ass assassinando supostos criminosos. Leo, vamos... O texto da lei, Léo, o texto da lei ele não menciona criminosos, ele fala pessoas que tenham chegado a modificação, ele pode até falar na descrição da lei, ele pode falar dessa forma, mas o que ele quer inserir no texto legal, na descrição fala simplesmente, se as pessoas chegarem a serem atendidas no hospital e vierem a óbito com indícios de violência. Entendeu? Ele não ele não coloca que, por exemplo, a condição seria que essas pessoas sejam Criminosas e que foram mortas por policiais. Então, criminosas. Não tem esse critério de criminoso. É qualquer pessoa que venha. O texto que ele quer inserir na lei é esse: qualquer pessoa que venha a falecer vítima de violência, ou seja, ele está estimulando o nascimento do comércio de órgãos através do comércio da morte. Então são três negócios, três grandes negócios, que ele abre brechas no Brasil, que em vez de explorar esse tipo de atividade, tinha uma indústria muito grande e poderia, poderia produzir riqueza sem matar os brasileiros. Ele abre brecha o comércio da morte para matar pessoas com órgãos potencialmente compatíveis ele abre brecha para corrupção de médicos que podem matar pessoas dentro do hospital exatamente porque detectaram naquele momento que aquela pessoa tem órgãos compatíveis e ele abre brecha também para tráfico internacional de órgãos porque gringos podem começar a vir no Brasil Lembrando que isso é muito normal inclusive a gente tinha negócios de aviões que vinham para o Brasil porque as nossas crianças de 14 anos eram comercializadas como prostitutas no Nordeste então Não. A gente está só regredindo. A Sônia Mourão está dizendo: Império do Mal em ação. Márcia Rocha dizendo: super favorável favorável à doação. Mas forçar as pessoas a doar, disso discordo. É, a gente vai chegar no tema principal, que é essa questão do Bebiano, Bolsonaro. Bolsonaro realmente enquadrado pelos militares, virou um presidente decorativo. Mas antes eu vou trazer uma questão internacional. É... Olha que interessante: o Rafa traz uma questão. Em relação à questão religiosa, por exemplo, testemunha de Jeová. Que, uma religião que impede a doação, né? Vão obrigar mesmo assim, porque aí você fere o princípio religioso da pessoa que morreu, e da família que morreu. Então é toda uma questão extremamente complexa. É, Léo, uh, vamos trazer os Estados Unidos. Né? O Trump, de fato, a gente anunciou ontem que aconteceria e aconteceu. Ele decretou estado de emergência no país. O que, que significa o estado de emergência? No estado de emergência, ele tem acesso a praticamente todo o orçamento, né? Então, ele pode remanejar. Um orçamento com mais liberdade sem autorização do congresso com isso ele vai pegar acho que são 5,7 Bilhões de Dólares é mais de 20 Bilhões de reais para construir o um muro na fronteira com o México né você imaginava o que algum dia se veria né, os Estados Unidos né, país que se coloca como exemplo internacional de democracia etc decretando emergência para pegar dinheiro do orçamento de todos os programas para construir um muro Não dá. Claro, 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 claro. claro que não, Léo. Claro é, qualquer pessoa que cresceu é, no Brasil, cresceu com uma dopagem mental, que dos Estados Unidos sempre vinham as melhores atitudes, que dos Estados Unidos é, sempre vinham as melhores pessoas. A gente cresce com a síndrome de vira-lata tão grande que a tendência nossa no Brasil é, ao ver uma pessoa de fora, pensar que aquela pessoa é tão superior que a gente acaba ficando tímido com vergonha de conversar. Eu nunca imaginei, e se o Trump está faz, tá fazendo isso, o Trump está fazendo isso porque aquela sociedade americana ela responde bem a isso. Ou seja, existe o Bolsominion americano que acaba ficando entusiasmado quando ouve isso. ele está fazendo isso, é para manter entusiasmo na sua base eleitoral. Eu nunca imaginei que, dentro dos Estados Unidos, esse país é, que é vendido para o resto do mundo como sendo o país da democracia, o país da liberdade, eu nunca imaginei que eles fariam alguma coisa dessa. E é engraçado, porque quando, que, quando que você imagina uma situação de decretar emergência? Por exemplo, o Haiti, parceirão dos Estados Unidos, em uma crise humanitária muito grande, por causa da interferência democrática dos Estados Unidos, dependem da atenção dos Estados Unidos nesse momento. Os Estados Unidos estão falando de Venezuela, então querendo crise estão querendo decretar decretaram né uma crise de emergência para fazer um muro enquanto isso o país que é símbolo de parceria com os Estados Unidos está vivendo uma extrema crise nesse momento não dá para acreditar assim quando a gente cresce a gente vê que Rambo realmente não existe aquele sentimento de americano que é vendido nos filmes exatamente não existe Léo? É, essa questão que eu trouxe é muito interessante porque assim, os quando é que eles poderiam decretar uma emergência por exemplo furacão Katrina furacão Katrina devastou Nova Orleans eles poderiam ter decretado emergência naquele momento para extraordinariamente sem autorização do congresso fazer todas as obras necessárias mas aí para atender a população americana agora para fazer um muro realmente é uma coisa inédita tem uma pessoa aqui dizendo que nós somos muito ingênuos que não deve ser só para o muro Pode ser, eventualmente. Será que é para financiar a guerra contra a Venezuela, sem autorização do Congresso? Se foi, aí um escândalo gigantesco. Né? Falando na Venezuela, Léo, é, o governo de Cuba diz que eles já estão mobilizando tropas ali no Caribe, já estão se preparando para um ataque que pode acontecer, talvez, na próxima semana. Né? Esse ataque aconteceria logo depois que o Nicolás Maduro recusasse a ajuda humanitária. Hoje, quem nos deu uma entrevista na TV 247, recomendo muito. Foi o embaixador Samuel Pinheiro Guimarães, onde ele falou: olha, existe sim uma crise humanitária na Venezuela. A Venezuela precisa de ajuda humanitária. Mas quem criou a crise humanitária foram os Estados Unidos. E os Estados Unidos, portanto, não podem oferecer o remédio contra a crise humanitária que eles próprios criaram. Né? Não faz o menor sentido. Então, eu queria trazer essa reflexão para você, antes da gente passar para o tema Bolsonaro, bebiano, etc. Esse é o problema de todas as intervenções humanitárias que o mundo viveu até hoje. Praticamente todas as intervenções humanitárias, elas aconteceram exatamente porque aquele país que tinha interesse em invadir sob o pretexto de intervenção humanitária, criou uma crise, criou uma condição para que aquele outro país é, ficasse vulnerável a ponto de precisar de uma intervenção humanitária. E é nesse momento que eu chamo a atenção de que talvez essa promessa de ajuda da China e da Rússia seja hipocrisia pura, talvez eles estejam fazendo o mesmo jogo dos Estados Unidos. Porque se a China e a Rússia tivessem acabado com a possibilidade dessa necessidade de ajuda humanitária, realmente levando uma ajuda humanitária e blindando a Venezuela contra essa, digamos que, essa dopagem mental que se tem ao redor do mundo, eu acho que hoje o argumento dos Estados Unidos estaria bem menor. Mas a gente vê uma China e uma Rússia sempre prometendo ajuda militar, mas no que diz respeito à ajuda humanitária, que é a situação humanitária que está mais chamando a atenção do mundo a respeito da Venezuela. Lembrando, é o mesmo mundo que fecha os olhos para a situação do Haiti. O mundo está muito preocupado com a situação da Venezuela, mas não está preocupado com a situação do Haiti. Então, esse mesmo mundo que só consegue enxergar a Venezuela, não consegue enxergar mais é. nada... E... Tem, petró Fala, Léo. Tem petróleo no Haiti? <laughs> Essa é a parte legal, né, Léo? Se descobrirem, aí passa a ter crise humanitária. Ah, Descobrirem entendi. petróleo no Haiti num dia, no outro dia. Não, se bem que nem precisa considerar o cara lá um ditador, porque ele já é dos Estados Unidos. Então, o detalhe nem é a questão de ter ou não ter petróleo, mas a questão do presidente que está no poder já ser o capacho dos Estados Unidos. Então, não existe mais crise. Esse mundo que não consegue ver. Falando em capacho dos Estados Unidos, então vamos passar para o Bolsonaro. Antes vou ler aqui o Cuco maluco dizendo o Estopa acha que sabe tudo. Vamos entregar o Brasil para ele governar. Seria uma boa ideia, viu? Eu acho que você seria um grande. Grande presidente. Deixa eu agradecer a Paula Chagas, que se tornou membro do canal, Sebastião Correia, Mo Moisés Santos, muita gente legal chegando aqui à comunidade. Eu sempre vejo, assim, olha, às vezes tem muitas pessoas que ainda não são membros, muito simples, do lado do botão inscreva-se, tem lá a opção seja membro, você vai ajudar muito a apoiar a imprensa independente no Brasil. Léo, vamos falar então sobre o caso Bebiano. Ontem havia grande expectativa de que o Bolsonaro não teria outra alternativa a não ser demitir o cara que ele chamou de mentiroso, né? Aí o Bebiano ameaçou, disse que sabia muita coisa, que podia respingar no Bolsonaro, que não era moleque, etc. E tal. Bom, hoje o que aconteceu? Esperava-se que o Bolsonaro o demitisse. Não o demitiu. O Bolsonaro demitiu os filhos, Léo. Você esperava por esse desfecho? O primeiro eu esperava, momento... Léo, porque a, come... a coisa já começa. Eu perdi, eu falei em cima das suas últimas palavras. Bom, você já sabia então que ia dar nisso, que ia dar um presidente decorativo enfraquecido? Sim, porque o Bolsonaro ele só foi presidente até o momento que o caso Queiroz foi levado a conhecimento público. Antes do caso Queiroz, o Bolsonaro estava todo serelepe, nas palavras ditas aqui em Minas Gerais. Aquele Bolsonaro serelepe, ele durou uma semana, talvez. Depois disso, o Bolsonaro foi colocado em seu devido lugar de sucessor do Temer. Exatamente, sucessor do Temer. Temer também foi tão presidente quanto o Bolsonaro. É, mas, enfim... O que, que acontece? O Bolsonaro fala demais, ele tuita bobeiras demais, isso não são coisas que devem ser pronunciadas. Quem soube lidar bem com o escândalo foi o Flávio Bolsonaro. Ele não se manifestou a respeito daquilo que não tinha escapatória. Nessa questão do Bebiano, na hora que o Bolsonaro falou do Bebiano, ele realmente abriu, abriu fogo dentro do mesmo partido. Isso não foi inteligente. E ele é o mais frágil, o Bolsonaro é o mais frágil. Por quê? Porque toda essa estrutura presidencial é muito frágil, mas a parte mais frágil, mais vulnerável, é exatamente aquela que tem mais dívidas no cartório. E o Bolsonaro tem... Desde o início de sua campanha, uma estrutura muito grande de fake news que foi criando essa história do Bolsonaro. E além de tudo isso, o Bolsonaro tem questões ainda em aberto. Em aberto significa que são questões que não foram consolidadas até na cabeça do seu eleitorado. Todos que souberem a verdade do evento da facada agora vão ter o Bolsonaro como eterno encolerado. Eles vão ter controle sobre o Bolsonaro. Quem é Bolsonaro? Para virar para uma pessoa que trabalhou como articulador de campanha. Olha, o Bebiano e a esposa do Bebiano, eles trabalharam diretamente na campanha do Bolsonaro. Quem é Bolsonaro para chamar um cara desse de é mentiroso? Ele é louco, ele é minimamente louco. Ele acha que o cargo de presidente da República é, tem aí uma analogia a um cargo de imperador, um cargo vitalício, e que ele pode simplesmente virar para uma pessoa que sabe. Praticamente tudo que ele fez de errado, tudo que ele fez no verão passado, e chamar de mentiroso. Então, se o Bolsonaro não souber usar as palavras, ele sempre vai passar vergonhas desse tipo. Olha, cara, não é assim. Não. Você pode até mandar um pouquinho, mas você não manda tudo. E aí a gente começa a mostrar para o é. eleitor do Bolsonaro que as previsões estavam corretas. So seria somente um novo Temer no poder. Mas você acha que ele sabia uh, a questão da facada ou da fraude no WhatsApp? Ou tudo? Ou sabia de tudo, Bebiano? O Bebiano ele é um grande articulador da campanha do Bolsonaro. Ele faz parte da campanha do Bolsonaro. A gente pode, Léo, o Bolsonaro está na mão de muita gente porque um evento daquele, daquela dimensão ele não aconteceu somente com cinco pessoas sabendo daquilo. Não, é que ele é um evento que envolveu muita gente. Só que o Bolsonaro ele foi tão inocente nessa história que ele Ficou nessa bobeira aí de pensar que ó, oh, não a minha equipe não vai me trair, porque o Bolsonaro ele realmente acreditou que as pessoas que se uniram em torno dele naquela campanha eram pessoas que o admiravam. Até o Bolsonaro, eu tenho dito isso. É o Bolsonaro demonstra um pouco de psicopatia. Ele não demonstra estratégia. Os filhos dele demonstram uma certa estratégia. Já o Bolsonaro. Ele demonstra um pouco de psicopatia, um pouco de esquizofrenia, assim, porque ele realmente acredita ser aquilo que a criançada fala. Eu acho que o Bolsonaro ficou vendo aqueles memes dele voando com a camisa de Capitão América é, adaptada ao Capitão Brasil. É, ele vê realmente aqueles memes dele como um super-herói, e eu acho que ele acreditou que ele era percebido dessa forma pela equipe dele. Só que não é assim. Nós estamos falando. De brasileiros. Aí, nessa situação em que o Bolsonaro realmente foi eleito, após esse evento extremamente controverso, todas as pessoas que sabem da verdade por detrás desse evento agora podem chantagear o Bolsonaro. Imagine que o Bolsonaro tramou esse evento e esse evento é de conhecimento pleno de 100 pessoas. Essas 100 pessoas têm provas contra o Bolsonaro. Não apareceu uma foto do corte no Bolsonaro. Não apareceu uma foto de sangue aquela facada. Mas pode ter certeza que muitas pessoas têm fotos de que não tem corte. Muitas pessoas têm foto de que não, realmente não teve facada. E essas pessoas têm o Bolsonaro na coleira. Esse é o ponto de vista que eu tenho. Essa é a opinião que eu tenho a respeito do porquê o Bolsonaro sempre volta atrás e do porquê o Bolsonaro tem que ficar esperto com quem ele chama de mentiroso, tem que ficar esperto em quem ele vai tentar demitir, porque o cargo do Bibiano está muito mais garantido do que o do Bolsonaro. Isso porque o Bolsonaro foi pouco inteligente. Se você edifica uma determinada situação em muitas chantagens, em muitas mentiras, você abre brecha para chantagem. Agora, enquanto ele existir, enquanto Bolsonaro estiver vivo, seja como presidente, seja como deputado, seja como o que for, enquanto existir Bolsonaro, isso vai perseguir o Bolsonaro. Então, ele deixou de ser uma pessoa livre. Ele agora ele é um escravo de toda essa equipe que possivelmente trabalhou aí na armação desse evento. Ô, Léo, mas é a primeira vez que o secretário demite o presidente, porque na prática o presidente foi demitido, né? ele virou o presidente decorativo. O Bebiano tá forte, hein, cara? Então agora as pessoas que antes iam tentar falar com o Bolsonaro em Brasília, vai ter fila no gabinete do Bebiano, né? Porque os empresários, os lobistas, etc e tal, já perceberam que o cara tá com muita força. Não só ele, mas evidentemente os militares que bancaram a presença do Bebiano no poder. Léo... Mas tem um efeito colateral disso tudo, né? Ontem à noite, uma entrevista do Mourão, é, ele disse que o Bolsonaro ia colocar os filhos na casinha. Então, disse, ó, um vai ficar no Senado, um vai ficar na Câmara, o outro vai ficar na Câmara de Vereadores, cada um tratando dos seus assuntos e defendendo lá os seus interesses. Você acredita que o Carlos Bolsonaro, que era o cara mais eloquente, foi, voltou para a Câmara de Vereadores, né? Reassumiu o mandato e não só reassumiu, como homenageou o Mourão então ele o Mourão vai ser condecorado com a medalha Pedro Ernesto que é uma comenda da Câmara de Vereadores do Rio de Janeiro. Né? Eu não sei se esse cara está planejando uma vingança maligna contra o Mourão porque é muito seria muito cínico. Né? O cara acaba de ser enquadrado, deixa de mandar no Brasil porque ontem ele era o presidente Carluxo, né? era o presidente era o cara que mandava no Brasil. Agora ele é o vereador Carlos Bolsonaro que homenageia o Mourão. Você acha que ele está só fazendo um recuo estratégico antes de jogar bomba no Mourão, não? Não é isso, não. Você sabe que entre os adolescentes, entre os mais jovens, e né, eu imagino que, apesar dele ser uma pessoa que a gente precisa concordar que não é uma pessoa com inteligência dentro da média, ele é uma pessoa muito inteligente, apesar de usar essa inteligência para o mal. Tri o triplex do Bolsonaro sabe muito bem como usar recursos e inteligências para fazer o mal. Então, não vamos falar que eles são completamente imbecis. Mas só okay, que aí ele está tendo um pouquinho de atitude de adolescente. Sabe aquele adolescente que, de repente, está apaixonado com a menina? Mas sabe que aquela menina gosta do outro cara. E o que, que esse adolescente faz? Fica amigo do outro cara. Para tentar convencer aquele outro cara a nunca ficar com aquela menina. mais ou menos assim: ah, eu tô doido com a fulana. A fulana gosta do ciclano. Eu vou ficar o melhor amigo do ciclano para deixar ele sem graça. Então, o que que o Bolsonaro, Carlos, está fazendo? Talvez o, o que, que o pé esquerdo do Bolsonaro está fazendo nesse momento? É tentar criar uma situação de amizade com o Mourão. Tentar criar uma situação de mostrar para o Mourão: Ô Mourão. Você não, precisa ser, você não precisa ser o presidente. A gente vai te dar tanto benefício, a gente vai te dar prêmio, vai te chamar para passear no avião. Não preocupa, não, Mourão. Aqui, tá vendo? Nós já vamos te dar um prêmio aqui na cidade do Rio de Janeiro. Eu acho que é isso. Eu acho que ele está tentando criar situações de extrema amizade para o Mourão a parte. Adolescente dele, faz ele pensar que isso vai fazer o Mourão deixar de ser o presidente, para ser de repente amiguinho dos Bolsonaro, para continuar ganhando prêmio, e a parte estratégica dele, que a gente precisa admitir que ela existe, ela está tentando criar um desgaste muito grande para falar olha a família bolsonaro faz tudo pelo Mourão e o Mourão está traindo para criar aquele laço popular de que na verdade os bolsonaros são grandes amigos do Mourão e que o Mourão que seria essa cobra esse traidor até porque o Mourão agora já é até comunista né porque está conversando Mourão conversa com a Cut Mourão fala que quer conversar com Lula então esse Mourão que está virando comunista está traindo então eles estão criando uma situação para dizer que eles são extremamente amigos do Mourão que o traidor é o Mourão você falou comunista, ele recebeu o Flávio Dino no dia de ontem, né? Então, né? E numa, numa agenda que foi sabotada pela Agência Brasil, que é a Agência de Comunicação do Governo, não noticiou o encontro Mourão Dino. Isso veio lá pelas fontes lá do governo do Maranhão. É, Léo, já que você falou nessa questão popular, antes só vou lembrar aqui dos comentários, né? O pessoal gostou muito da ideia de você, presidente. né? E o Marino falou assim: Léo presidente Léo vice. Eu não sei quem que ele estava dizendo que seria presidente. Eu acho que era você presidente, tá, Léo? E eu vi, se eu sou um cara mais experiente, mais velho, né? Fico lá só na retaguarda dizendo: Léo, não faça tanta bobeira, não é por aí, Léo. Seja mais prudente, seja mais cauteloso. Você, eu não, falar, é uma... você vai trazer a sensatez para o governo, Léo? A sensatez. E o Léo cheio de. Na que eu quero falar, olha, relações cortadas com os Estados Unidos. Não, não, os caras fizeram muita coisa errada, mas não chega tanto, tem esses negócios. Não, mas, Léo, mas os caras destruíram nossa economia. Não, não, peraí. É alguns lá, vamos manter os negócios, vamos crescer nossa indústria. Tem que ter essa, essa sensatez, porque senão o desequilíbrio de emoções pode levar é o verdade. presidente a fazer bobeira, né? O, o Leonardo Estopa acabou de dar a, primeira, a plataforma de campanha, rompimento de relações com os Estados <laughs> Para de bobeira. Né? Não, mas aí tem a parte sensata falando: não, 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 isso não vai acontecer, pode ficar tranquilo. Que aí os empresários brasileiros oh, esse cara é louco, tudo bem, vamos crescer é. a nossa indústria, vamos acabar a sabotagem, vai cortar a relação não dá, né? O Marino falou que a gente pode tirar para o ímpar, tá, Léo? A gente tira para o ímpar e aí quem ganha, tá beleza. Ô, Léo, vamos falar, vamos falar sério agora. É o seguinte: uh, você falou dessa questão de demagogia, de querer parecer popular, né? Foi chocante para mim, pelo menos, Léo, a foto do Bolsonaro que foi divulgada ontem, né? Reunião ministerial, né? Ele todo esculhambado, camisa falsificada do Palmeiras, uma calça de ginástica toda avacalhada também, chinelão. Chinelão e no meio dos ministros, né? Todo mundo lá com seu terninho, gravatinha, porque tem um certo. tem uma compostura mínima, né? Que o cargo exige, Léo. Por exemplo, se você for presidente da República, você não vai usar camisa xadrez. Você vai botar uma camisa, uma gravata, um paletó, você vai receber outras pessoas. Você representa o Brasil, né? Mas o Brasil ontem foi representado por um cara que, segundo Ricardo Noblar, se apresentou como um indigente, né? Eu ouvi isso é uma coisa, uma, uma coisa que a gente precisa falar sério. Parece que é uma é. grande brincadeira, mas isso não é uma brincadeira, isso é uma coisa séria. Olha, a humildade é uma coisa que está conectada à personalidade da pessoa e a pessoa humilde sabe expressar a humildade naturalmente. Você não cria um personagem humilde como você criou um personagem contra a corrupção. Eu até brinquei no Twitter e falei: nossa, só falta agora se o Bolsonaro aparecer de bermuda e vai ser realmente o presidente dos sonhos. Mas não é bem assim. O Bolsonaro está tentando utilizar uma técnica de aproximação das pessoas, tentando imitar o Lula, mas ele não está imitando o Lula. O Lula jamais teria humilhado o posto de presidente da República se vestindo de indigente. Muito pelo contrário. O Lula sempre respeitou aqueles que ele representa, ou seja, o Lula sempre respeitou os brasileiros, se trajando de forma adequada nos eventos que precisam de um traje adequado. Eu sou uma pessoa que eu adoro uma bermuda, adoro um chinelo de dedo, mas se você me convida para ir num evento para representar o 247, eu não vou desrespeitar a instituição chegando nesse evento do eu gosto de ficar em casa. Você deve estar de bermuda aí, né? Eu tô de bermuda, tô de bermuda <laughs> nesse momento, mas eu respeito quem está me assistindo. Daqui para cima eu não tô de bermuda. É né? aí. Eu poderia estar tá de camiseta. Adoro ficar de camiseta. Eu chamo até de camisa molinha, que é aquela que menos incomoda. E as que eu mais gosto são aquelas mais rasgadas, que é as que menos apertam o corpo. Mas eu não tenho que impor isso para as pessoas que estão assistindo aquilo que eu tenho a dizer. Então existe uma diferença entre o íntimo, entre o privado e o público, e o respeito dessa diferença é muito importante. E além de existir uma necessidade de você respeitar o público e a função, você está representando o seu país, existe uma importância muito grande entre ser, né, uma diferença muito grande entre ser humilde e tentar fazer um personagem humilde. O Bolsonaro nunca vai conseguir, chegando num evento vestido de indigente, substituir a foto do Lula carregando a caixa de cerveja dele quando ele vai num final de semana, por exemplo, é, divertir com os amigos. Isso não tem preço. Por quê? Porque... Lá no oculto, lá no escondido, o Bolsonaro coloca o serviçal para fazer esse serviço. A diferença tá aí. A diferença tá aqui. O Lula faz um personagem de uma pessoa fina quando está na presidência da República porque o íntimo do Lula é de uma pessoa humilde. E é esse íntimo de uma pessoa humilde que conquistou. A maioria do povo brasileiro, mas na hora que ele está representando esse povo, ele se veste como presidente porque ele tem uma responsabilidade com esse povo. O Bolsonaro é uma pessoa que a gente sabe que não tem humildade alguma, a gente sabe, inclusive, eu sei pessoalmente, porque o Bolsonaro mandou um Twitter para mim chamando a minha mãe de faxineira de motel, uma pessoa que respeita a função do faxineiro, não pode ser humilde. Porém, o Bolsonaro, para fazer política, ele tenta se vestir de humilde. Agora, até mesmo. Um faxineiro de motel, quando vai num casamento, usa terna e gravata. Até a pessoa mais humilde daqui desse país, quando vai num evento que requer uma certa postura, essa pessoa tem aquela postura, seja pegando uma roupa emprestada. Você quer ter uma experiência disso? Vai em uma igreja pentecostal que é normalmente frequentada por pessoas bem pobres, porque são as igrejas que procuram Deus, não estão lá procurando dinheiro. São pessoas pobres mesmo. Vai encontrar servente de pedreiro lá de terno e gravata. Por quê? Uma coisa é humildade, outra coisa é desrespeito. É bem diferente uma coisa da outra. Você tem toda a razão, Léo. E, uh, e essas pessoas, mesmo as mais pobres e mais humildes, têm uma reverência. Elas sabem reverenciar a própria situação, né? a própria circunstância na qual estão colocadas. É, eu vou agradecer aqui a Vera Lúcia, que se tornou membro do canal também. Não só a Vera Diana Mota também chegando aqui. Então, muita gente boa. Conosco, Léo, eu vou aproveitar para ler. É, a foto realmente é grotesca, né? Eu fico imaginando essa foto saindo na imprensa internacional e as pessoas dizendo: ó, esse cara aí do meio é o presidente do Brasil, né? Ninguém acredita, Léo, porque assim é tanta falta de decoro, de respeito, de compostura, mas eu não posso deixar de ler um texto viral do meu amigo Alex Sonic, que ele publicou aqui no, no 247, e que milhares e milhares de, compa de pessoas compartilharam. Vou ler aqui rapidamente, a foto do Bolsonaro vestindo um paletó em cima da camisa do Palmeiras, falsificada, e usando chinelão ao lado de ministros foi um tapa na cara dos brasileiros. Uma ofensa sem tamanho. Eu nunca vi tamanho absurdo. Ele pensa que está na casa dele, mas ele está ocupando o Palácio da Alvorada, que é um imóvel público que pertence a todos os brasileiros. Ele o ocupa por um breve período. Se ele é farofeiro na casa dele. Não pode ser na casa de todos os brasileiros. Provou que é, de fato, um presidente pé de chinelo. Né? Antigamente se usava essa expressão pé de chinelo até de maneira pejorativa. Né? Ah, o cara não tem dinheiro para comprar sapato, então ele é um pé de chinelo. Usava a havaiana. Né? Mas depois a havaiana até ganhou reputação e tal. Mas uh, o Bolsonaro está se mostrando pé de chinelo, não nesse sentido de não poder ter um sapato, né? mas pé de chinelo no sentido de desrespeitar a presidência da República. Não. Né? E é um, você vê que é um desrespeito sobre o aspecto estratégico. Que se você buscar todos os vídeos da família Bolsonaro, antes dessa investida dele de tentar substituir o Lula no coração das pessoas, uma coisa que obviamente ele não vai conseguir fazer, antes desse momento lulístico do Bolsonaro, ele não fazia isso. Sob hipótese alguma, nem assim, em momento algum o Bolsonaro fez uma coisa dessa. E o Bolsonaro não vai conseguir conquistar os brasileiros desrespeitando os brasileiros. É claro que nós vamos encontrar alguns eleitores do Bolsonaro tentando associar isso à humildade, mas isso não é humildade, isso é desrespeito. Ele seria humilde se ele chegasse vestido adequadamente, eu volto a comparar, igual o mais humilde dos brasileiros que quando vai num casamento de um amigo, consegue ainda que emprestado o terno adequado para participar daquele casamento. Aí ele seria humilde. Ele poderia ter ido lá com o um terno de 50 reais, comprava no brechó. Ele seria humilde se fizesse isso. Agora, ele chegar vestido de uma forma inadequada ao evento, ele desrespeitou todo mundo que estava no evento, ele desrespeitou a nação inteira e desrespeitou todo mundo. E olha, Léo, é uma coisa que a gente percebe quando. O brasileiro não está muito acostumado com esse tipo de cultura, mas como eu fiz alguns trabalhos relacionados à África, lá na África eles têm aquelas roupas típicas, né, aquelas roupas todas coloridas, isso é a roupa daquele contexto, e quando. Os políticos africanos, quando eles vão fazer algum evento que é um evento interno da África, eles usam aquela roupa africana, que é exatamente a roupa compatível com os eventos dentro da África, eles podem usar exatamente para valorizarem aquela cultura local. Não é uma roupa de indigente africano, é uma roupa do contexto local, do contexto africano. Porém, quando eles participam de eventos internacionais, eles usam a roupa de padrão internacional. Isso porque eles estão, em primeiro lugar, respeitando o povo que colocou eles no poder, respeitando seus eleitores, os seus representados. E é muito importante dizer isso no momento que o Bolsonaro foi eleito, eu não sou eleitor do Bolsonaro, mas a partir do momento que ele foi eleito, ele me representa também. Então, ele está me desrespeitando com essa palhaçada. Então, o, o presidente, um presidente africano que usa um terno num evento internacional, ele está, apesar dele Poder usar uma roupa típica da África, ele está respeitando, em primeiro lugar, os seus representados, e está respeitando, em segundo lugar, o resto do evento. Quando o Bolsonaro faz aquilo achando que ele vai criar um ar de popularidade, ele não pode criar um ar de popularidade dentro das pessoas, da cabeça das pessoas sensatas, porque ninguém vai achar que ele fez uma coisa daquela por não ter um terno se ele tivesse doado todos os ternos dele para instituições carentes e falasse, olha, a partir de agora eu não vou comprar mais ternos e nem roupas caras, porque isso é um capitalismo desnecessário. Doei tudo e a partir de agora eu vou andar só de camisa de malho, vou nos eventos de camisa de malha mas não é assim. Todo mundo conhece um Bolsonaro de 28 anos usando terno, 28 anos usando tudo do bom e do melhor, e agora eleito presidente aparece fazendo aquela palhaçada. Isso é uma estratégia política de forçar a barra numa humildade que realmente não existe e, e tentando imitar o Lula de forma errada, que o Lula não faria isso. Se o Bolsonaro quisesse aproximar do Lula, a melhor coisa que ele faz é libertar o Lula, chamar o, pedir desculpas e chamar o Lula para acabar com o problema do Brasil. E não tentando imitar o Lula de uma forma, fazendo uma coisa que o Lula jamais faria. Léo, o Ezra está aqui dizendo: Carlos Bolsonaro continuará monitorando o governo através do Léo Índio. O Léo Índio é um olheiro lá do Carlos Bolsonaro, amigo dele, primo, né? Enfim. Mas, uh, Léo, eu queria trazer uma outra hipótese. Tem algumas pessoas dizendo que esse período de internação hospitalar, etc. e tal, que talvez ele não esteja no pleno domínio das faculdades mentais. Né? É, algumas pessoas levantam essa hipótese de que o cara está variando, né? não é simplesmente uma questão de querer passar uma falsa humildade, uma estratégia, alguma coisa desse tipo. Ele pode realmente não estar batendo bem. Né? Será que é normal? Porque se o cara quer ser humilde, é o ele vai lá no fim de semana, né? Ele vai, aí ele pesca no laguinho do, do Alvorada, tira foto pescando, lava roupa, varre. Ele pode fazer várias coisas, mas se vestir daquela maneira no Palácio, numa reunião ministerial, ele sabia que ele não pode, que ele não poderia fazer. Isso nem passa, não passa uma a, imagem agradável para ninguém. Eu acho que nem o eleitor dele acha bacana isso aí, Léo. Então, pode Bom, é, tenho... é uma outra hipótese, né? Você falou que ele. Você Não, ele... falou que ele pode estar tá variando, mas ele pode estar tá tentando criar já um tapete de estar variando, porque ele vai tomar atitudes extremamente maléficas para a sociedade, então ele, na, lá na frente, ele pode falar que a cirurgia deixou ele por alguns dias com a capacidade mental alterada e ele tomou atitudes aí sobre influência é, de medicamentos. O que, que eu acho nesse momento, é que você, o que você falou, é o um motivo, inclusive, para ele ser interditado. Eu acho que nesse momento, até por questões de segurança nacional, se o Bolsonaro já começa a criar é, uma espécie aí de justificativa para as próximas atitudes, porque talvez ele venha a tomar atitudes extremamente é, pesadas para a sociedade brasileira, para depois ele falar que ele estava sob influência de remédios, talvez seja a hora do Mourão assumir a força, né? a presidência porque nem é mais é uma questão do bolsonaro querer ou não querer governar é uma questão dele não ter condições se essa teoria sua está certa eu não acredito que ele tenha tido a capacidade mental alterada mas viajando nesse raciocínio que as pessoas trouxeram eu posso acreditar que o bolsonaro esteja criando uma condição para que as pessoas comecem a pensar isso até para que as pessoas desculpem o que ele vier a fazer nos próximos dias pode ser isso sim exatamente Léo, o Júlio está dizendo aqui, ó, através do superchat, gente, vamos buscar Lula lá em Curitiba. Léo, é uma possibilidade que tem que ser considerada, também tem essa coisa, mas quando você fala assim do, dele ser interditado e o Mourão assumir a força, aparentemente o Mourão já está assumindo, viu? Eles deixam o Bolsonaro como presidente decorativo, né? mas claramente essa questão. É, é, os fatos de hoje, né? O Bebiano fica ministro, o Carlos Bolsonaro vira vereador. Para de tuitar bobagem, né, como fazia antes. Vamos ver quanto tempo vai durar isso aí também, né, porque as pessoas vão ficar atentas. E o Mourão também viajou para o Mato Grosso, foi para a cidade de Sorriso, ou Sinop, né, e dizendo o seguinte: que o, o Bolsonaro vai botar uma vai dar uma, or, vai botar uma ordem nessa gurizada dele. Né? Então, basicamente é isso. Ele está dizendo que os, os filhos estão sendo enquadrados. Essa é a mensagem: se os filhos estão sendo enquadrados. É porque o Bolsonaro está mandando muito menos do que ele gostaria de mandar, Léo. É, e, e tem um detalhe, né, Léo? Tem o, o detalhe de que talvez é, seja a hora certa dos filhos do Bolsonaro realmente abandonarem o protagonismo midiático, mas lógico, os filhos do Bolsonaro são importantíssimos, porque eles coordenam toda a estratégia. De popularidade do Bolsonaro. Então, para manter a popularidade do Bolsonaro, existem aí, existe o tripé, o triplex do Bolsonaro que faz esse trabalho nas redes sociais. Eu não estou falando do perfil deles, eu estou falando de todo um grupo gigante de pessoas que eles coordenam. Léo, teve uma vez, assim, o eleitor do Bolsonaro é uma pessoa de tão reduzida inteligência, né, que teve uma vez que, para me oprimirem, alguns eleitores do Bolsonaro me adicionaram num grupo do Bolsonaro. E lá nesse grupo do Bolsonaro. Tinha uma frase que o próprio Eduardo Bolsonaro tinha deixado, que eles estavam reclamando com o Eduardo Bolsonaro porque o Eduardo não estava respondendo eles. Aí o Eduardo falou assim, pessoal. São mais de 200 grupos só aqui no Rio de Janeiro, ou seja, eles con controlam vários grupos de opressão na internet. E isso eu estou te falando de um evento que aconteceu há três anos atrás. Então, durante esse tempo em que a esquerda, o campo progressista, fechou os olhos para essa estrutura de comunicação na internet, o triplex do Bolsonaro vem trabalhando essa, essa estrutura de. É, comunicação na internet e eles mantêm essa estrutura de comunicação o que significa que por mais que algumas pessoas estejam envergonhadas e pulando fora dessa profissão de ser robô do bolsonaro tem muitas que ainda estão curtindo essa coisa até porque tem pessoas que apesar de saberem que o bolsonaro não é esse cara honesto essa pessoa que foi vendida nos últimos tempos elas têm pretensões políticas e vamos admitir que o bolsonaro conseguiu levar muitas pessoas que eram anônimas para política Vem aí, eleições para vereador. Tem muitas pessoas que já estão tentando embarcar no moralismo bolsonariano e na estratégia de ficar simplesmente criticando o trabalho dos outros para tentar chegar. Até o cargo de vereador, ou até mesmo o cargo de prefeito. Eu dei o exemplo do caso de Ponte Nova, de uma pessoa de Ponte Nova que nunca conseguiu fazer absolutamente nada, deu errado a vida inteira e hoje tem uma profissão de ficar na internet falando mal da prefeitura. Obviamente, eleitor do Bolsonaro, fez campanha para Bolsonaro e agora continua fazendo seu trabalho aí para tentar chegar à Câmara de Vereadores através da crítica, através da destruição do trabalho realizado por outras pessoas. Essa estrutura de comunicação no entorno do puxa-saquismo ao Bolsonaro, ela existe ela é controlada pelo triplex do Bolsonaro e a gente tem no Brasil essa espécie aí de monarquia paralela, assim como eles fizeram essa coisa, esse governo interino na Venezuela, e queira ou não queira, esse governo interino ele é reconhecido por alguns países. A gente tem uma situação no Brasil em que a gente tem um modelo de monarquia interino. Algumas pessoas de dentro do Brasil reconhecem a monarquia da família Bolsonaro é. e trabalham dentro do Brasil, vivem do Brasil como se realmente a família Bolsonaro fosse uma monarquia. Eu não sei se isso está crescendo, chegou a crescer muito, eu acho que agora está diminuindo. Mas isso chegou a ser bem grande no momento das eleições, a ponto dos caras terem conseguido tudo isso é. que eles conseguiram aí de produzir os robôs do Bolsonaro. É, Robores tá, não, os robôs, né? você está chamando de monarquia família, famíliocracia, foi o editorial do jornal Estado de São Paulo hoje, detonando né, a monarquia brasileira. Né? <laughs> Tem até um meme que é muito engraçado, é o seguinte: é uma foto dos quatro juntos e uma faixa só, né? E aí, o que está dito embaixo é: assim, estava em promoção, compramos um, levamos quatro, né? Mais ou menos isso. Você comprou um Bolsonaro e levou quatro, né? Aqui ninguém comprou, né? Uh, por bem, né? Mas, uh, Léo, uh, tem uma notícia importante: o segurança do Extra, que assassinou o rapaz lá de 19 anos, né? Porque ele fez um matalhão, botou o cara no chão, as pessoas ficaram ao redor, ninguém fez nada para impedir. Viram claramente que a pessoa estava morrendo naquele instante, né? Bom, foram pesquisar as redes sociais dele. O que, que as redes sociais dele mostram? Quer chutar? Quer um palpite? Eleitor do Bolsonaro, Léo. Não precisa nem ter palpite. Eu já fiz um vídeo falando sobre isso. 99% dos criminosos. Não que todo criminoso seja eleitor do Bolsonaro. Muitas pessoas boas, infelizmente, votaram no Bolsonaro. Mas todo criminoso é eleitor do Bolsonaro. Isso aí, 99% pelo menos. É inacreditável. Ele se chama Davi Ricardo Moreira Manso, né? É a página dele do, do Facebook, Sou Amapaense e Sou Bolsonaro. Ele tem uma foto com uma arma. É, sinalizando né, que vai atirar uh, o extra, o demitiu. Ele chegou a ser detido, mas já foi solto. É uma situação inacreditável. Bom, Daniela De santi dizendo: Meu marido sempre foi palmeirense, mas após ter visto o Bolsonaro com a camisa do Palmeiras, tornou-se corintiano. E lembra aos novos amigos da Fiel: Lula, seu maior torcedor, está preso injustamente. Tá vendo? Ó, o Bolsonaro tá fazendo tanta palhaçada, Léo, que até a torcida do Palmeiras está diminuindo. Isso é simbólico, porque olha, o Aécio Neves utilizou a técnica do amor ao futebol para criar a ideia de que uma vez coxinha, sempre coxinha, coxinha sempre ex de ser, né? Só que agora a gente consegue ver que no futebol, ou seja, na, no futebol real, uma pessoa mudou de time porque o Bolsonaro conseguiu manchar o time do Palmeiras, aí a gente já começa a perceber que é possível reverter essa situação no Brasil, que na política do futebol... É, essa situação tem que ser mais reversível do que no futebol real. Se conseguiram mudar a cabeça de pessoas dentro da torcida realmente para futebol, isso é uma notícia fantástica. Tomara que as pessoas comecem a perceber e comecem a dar o braço a torcer e perceberem que foram feitas de bobas nessa, nessa situação. Mas esse, esse camarada do. esse camarada do Extra, Léo, ele não chama atenção do público e nem revolta a população, como, por exemplo, a situação do cachorrinho do Carrefour. Porque hoje o brasileiro foi treinado para ter ódio do ser humano. O brasileiro, ele gosta mais do cachorrinho do que do ser humano. Isso não é uma construção exclusivamente do Bolsonaro. Isso é uma construção de toda uma programação mental que vem sendo criada dentro do Brasil, vem sendo desenvolvida, principalmente por programas do tipo do antigo aqui agora. O programa Ratinho Livre também trabalhava bastante isso e hoje a gente tem, por exemplo, é, programas da espécie da Atena, que são esses programas que ficam sempre batendo em cima da tecla de que existe o bandido, o bandido tem que morrer, se for bandido, tem que morrer. Então, quando uma pessoa que pode inclusive ter problemas mentais, quando essa pessoa é supostamente criminosa, a sociedade espera o linchamento. A sociedade tem prazer no linchamento. É bem diferente de um cachorro que as pessoas olham e pensam, ah, é só um cachorrinho. Quando é um cidadão. E aquele cidadão começa a ser atacado por uma pessoa que estaria na posição de guardião daquele lugar, seja segurança, seja policial, já cria uma impressão popular que aquela pessoa ali é um criminoso, às vezes nem é, às vezes a pessoa estava sendo atacada tão somente porque a presença dela não era bem-vinda dentro do supermercado, às vezes é uma pessoa pobre, estava cheirando mal, então aí o segurança fala sai, a pessoa fala não saio. Pelo menos até então era direito das pessoas terem acesso aos supermercados, aí o segurança perde a paciência, não sei se é isso que aconteceu, e ataca. Mas no momento que uma pessoa de pele escura, uma pessoa mal vestida, ela é atacada pelos, pelo segurança ou pelo policial, na cabeça das pessoas que estão acostumadas a assistir programas como o da Atena, aquela pessoa que está sendo atacada torna-se imediatamente o criminoso que deve morrer, e isso não consegue despertar, é, digamos que, revolta pública. E é porque o ser humano é ruim? Porque o ser humano foi convertido em um ser humano ruim. A gente tem que lembrar que o Brasil está sendo programado para ser desumanizado. Esse processo de desumanização do Brasil ele já tem mais de décadas. O Brasil está sendo programado para perceber os mais pobres como pessoas dignas de morrerem há décadas. E aí eu faço uma conexão naquilo que eu falei há pouco tempo atrás. Olha, nós estamos vivendo uma situação em que já começa a abrir brecha para matar pessoas mais pobres para doarem órgãos. Isso porque a dignidade da pessoa humana pobre já não faz parte mais daquele trecho lindo da Constituição que fala sobre a dignidade da pessoa humana, até porque o pobre já começa a ser retirado dessa condição de humano. Então, o pobre já começa a ser, é, pelo menos dentro do Brasil, é, conduzido para a condição daquilo que a justiça chama de ser movente, que é análogo aos animais. Então, se não tem patrimônio, se tem pele escura, se não tem uma roupa adequada, o segurança pode atacar e matar. Eu fiquei impressionado ah, com como curioso, aconteceu isso com o Bolsonaro. O mais curioso é o seguinte, é que o segurança também tem a pele escura, né? Então, ele olha uma pessoa semelhante a ele como uma pessoa suspeita em função da cor da pele. Depois veio a dizer que ele estava querendo roubar a arma dele, que seria uma coisa... É tão absurdo, né? Se achar que um garoto de 19 anos vai querer roubar a arma de um segurança num supermercado. Como é que ele vai roubar a arma? De... Como é que alguém rouba a arma de um cara armado, né? Um cara desarmado? Você imagina assim, Léo, você... Desarmado, e você vê um segurança armado, ó, vou roubar sua arma com as minhas mãos. Isso é tão nonsense. A Gisele Filipe está aqui mandando um superchat, queria agradecer a ela. É, o Carlos Roberto dizendo: cadê o Flávio, o Bozo, o Queiroz? Né, todos esses sumiram. Mas tem uma informação importante também que eu queria trazer para você debater, Léo: que é isso aqui, ó, ainda sobre esse caso. Manifestação pede boicote ao extra após morte de jovem negro por segurança. Por segurança negro, hein? Isso que eu queria destacar também. Fala Léo, é uma manifestação, obviamente, de um grupo que tem visão humanitária e que não tem a menor expressividade para fazer uma manifestação do tamanho daquela do cachorrinho. Infelizmente, porque o apelo da morte de um cachorrinho hoje, nesse país que infelizmente está só se deteriorando em termos de respeito ao ser humano. Ele é muito maior do que o apelo relacionado à morte de um ser humano pobre. Claro, se fosse a morte de um ator de televisão, se fosse a morte de uma pessoa conhecida aí pela mídia, a coisa seria bem diferente. A morte de um artista poderia né, ter grandes repercussões. Mas a morte de um ser humano pobre, de pele escura, dentro do Brasil, ela não incomoda. Talvez é, né, ela até seja entendida como controle populacional ou como uma espécie de desinfecção, que não é esse o, o argumento daqueles que proibiram a contratação de negros após a escravidão, né, que agora nós vamos branquificar o Brasil, quem não sabe dessa história? Os mesmos governantes que a gente tem hoje, os ancestrais desses governantes que a gente tem hoje, quando o Brasil assinou a Lei Áurea, eles decidiram trazer europeus para trabalharem para branquificar o Brasil, para purificar a raça brasileira. Eu, e hoje eu consigo entender que essa elite brasileira, essa classe média brasileira, ela quer os negros se matando. E é por isso que eles estão trabalhando cada vez mais a percepção de que, olha, você é um negro diferente. Eu imagino que é assim que deve, deve pensar o eleitor do Bolsonaro. Eu sou um negro diferente, mas os outros negros são inferiores a mim. Eu tenho que matar os outros negros, até porque eles não são negros legais como eu, negro que votou no Bolsonaro, e que aquele rapaz negro que está ali. Pode até não querer roubar minha arma, pode ser tudo mentira, mas ele está dentro do supermercado dividindo o mesmo espaço que eu, ele não é um preto tipo A, eu tenho que matar. É. é uma situação de percepção de raça, percepção de etnia muito distorcida que a gente tem hoje na sociedade brasileira. Infelizmente, Léo, temos vários negros racistas que se consideram um negro diferente, e a gente percebe isso principalmente. Que esses negros racistas que se consideram negros melhores que os outros, eles fazem questão de não ter amigos negros. E é, pode procurar provavelmente o perfil desse rapaz aí que você vai ver que é um tipo desse aí. Deixa eu mandar uma mensagem aqui para a Jose. Jose, você está é, dizendo que está com dificuldade para se tornar membro, né? Então, por favor, manda um e-mail para o contato arroba 247.com.br que a gente vai dar uma olhada no que fazer. Uh, eu ia trazer a última notícia para você comentar, mas vou trazer um super chat aqui da Cris. Estopa, não é bem assim. Se tivessem pena de animais, a adoção de abandonados seria muito maior. Lembre-se que a proteção animal em redes sociais tem presença poderosa. É verdade, né? Uh, tem muitos animais abandonados que merecem, que devem ser adotados, né? E a solidariedade ainda é pequena no Brasil. Mas uh, eu queria trazer para você outro tema, Léo. É o seguinte: você é pai de uma menina, né? A Damares nesse Brasil tão grotesco, tão absurdo, ela está dizendo que todos os pais de meninas deveriam ir embora do Brasil, porque como o Brasil é o país que mais, uh, onde mais existe a violência contra a mulher. Então a Damares falou: Olha, se você e ela que é acusada de roubar uma índia no aldeia, hein? como a Nazaré daquela famosa novela. É... Olha, uh, ela basicamente está dizendo: estopa vocês, todos que são pais de meninas, casquem fora, porque o Brasil é incapaz de garantir a segurança das pessoas do sexo feminino. O que você achou disso? Então, Leo, eu acho contraditório, porque a mesma Damares que acha que são que todas as leis de proteção da mulher são absurdas, ela admite que o Brasil é incapaz de é, oferecer a segurança para as mulheres. O Brasil não oferece segurança para absolutamente ninguém. E o partido do Bolsonaro, ele está trabalhando exatamente em sentido oposto. Ele está criando mais condições que vão é, perpetuar a violência no Brasil. Eu acho que não é só meninas. Eu acho que o que esse partido está trazendo é uma situação de insegurança para qualquer ser humano vivo. Porque eu volto a falar que eu me assustei muito. É, e me assustei principalmente porque a Luísa tem sangue ó. Ela a gente sabe que aí já, já começa a ir para um lado de maior raridade do sangue então ela realmente ela está perigando no Brasil porque se de uma hora para outra o milionário tem uma criança da mesma idade que precisa de uma doação de um rim ela pode morrer para doar esse rim então é muito contraditório imaginar que uma pessoa que pertence a esse grupo que está fazendo tudo isso acontecer está criticando aquilo que ela está produzindo se eles estão produzindo a ideia de que não existe o feminicídio, se eles são contra as leis que proíbem a homofobia, eles estão contra todas as leis que proíbem a violência, eles estão contra todas as leis que trabalham no sentido de evitar a discriminação de gêneros. Como assim ela pega e faz uma crítica dessa? Então o que ela está querendo esvaziar o Brasil? Porque se ela é contra essa postura do Brasil de realmente não ser um país seguro para as mulheres, mas ao mesmo tempo ela trabalha para aumentar essa insegurança, ela está sendo muito contraditória. Eu acho que ela deveria explicar o que que ela está querendo com isso. Eu acho que ela deveria tomar talvez atitudes contra isso e não ficar julgando na nossa cara isso que todo mundo já sabe. Não é mandando a gente embora, é solucionando. Esse pessoal foi colocado no governo não é para mandar o brasileiro embora. Tá mais ou menos assim, olha, já que nós chegamos aqui, a gente sabe que tá tudo errado e não tem jeito de resolver o problema. Pessoal, a dica que nós vamos dar para vocês é deixa a gente aqui recebendo a grana do pré e rapa fora. Não é assim, não. Vocês têm que apresentar soluções. Parar de trabalhar no aumento da violência para ganhar com o aumento dos presídios e começar a trabalhar políticas de integração social, políticas de conscientização, políticas de educação sexual, principalmente. Não é escondendo das crianças e dos adolescentes a existência do sexo, por exemplo, que vocês vão conseguir evitar esses tipos de abusos. Até porque eu fico impressionado, Léo, quando eu não entrei nesse assunto no durante as eleições, porque isso é um assunto muito delicado e muitas pessoas não têm a inteligência suficiente para entenderem esse tipo de coisa. Mas a igreja da Damares, a campanha política do Bolsonaro, todo o todo eleitorado do Bolsonaro se apavora quando se fala a respeito da educação sexual. Isso gera um desespero muito grande é, entre. Fanáticos, eleitores do Bolsonaro, que é praticamente a mesma coisa, damares, religiosos. E isso inclusive elegeu o Bolsonaro. Mas aqui, grande parte dos abusos sexuais cometidos contra crianças só são cometidos porque são cometidos por parentes próximos e a criança nem sabe o que está acontecendo. E aí, nesse momento, a gente chama a atenção dos pais. E principalmente dos fanáticos. Será que não seria melhor que a criança soubesse o que estava acontecendo e tivesse condição de falar com os pais? Não, mas eles querem esconder a realidade das crianças. Eles querem fazer de conta que aquilo não existe e depois criar, falar que os pais têm que fugir do Brasil. Tem que fugir do Brasil porque acontecem coisas que às vezes acontecem porque falta um pouco de instrução. E olha, a maioria dos casos são de parentes próximos, pessoas próximas, empregado da família, exatamente porque. As crianças não sabem o que está acontecendo. Aí é essa equipe do Bolsonaro que está aumentando essa violência, que está criticando a violência. Eles têm trabalhado muito dessa forma, né? criando problemas, criticando os problemas que eles mesmos criam e agora trazendo os problemas que eles mesmos criticaram. É uma grande merda no governo, tanto essa Damares como o resto da equipe, viu, Léo? Léo, obrigado por tudo. Vou te pedir até para você gravar um vídeo curto, viu, sobre essa questão. Acho que foi o ponto alto do Léo Quadrado hoje a sua fala sobre o desrespeito do Bolsonaro naquela imagem, né, desrespeito com todos os brasileiros, falta de compostura, né, como você falou, né. Então, se você puder, eu acho que realmente seria muito interessante para a gente poder compartilhar. Queria trazer só uma última informação de que o Bolsonaro recebeu agora à noite o Bebiano, né. Então, o Bebiano é muito mais forte do que o próprio Bolsonaro. O Bolsonaro tá lá como presidente decorativo e o Bebiano como ministro que continua, né, porque tem lá as suas costas quentes. Léo, muito obrigado por tudo. Já batemos aqui a nossa hora de programa. Daqui a pouco tem boa noite, encerrando essa semana. Semana cheia de notícias, muitos acontecimentos. A semana que vem também promete. Semana que vem pode ser a semana do começo da guerra contra a Venezuela, guerra imperialista. Então a gente vai estar acompanhando isso muito de perto. Queria agradecer a todos que são inscritos, né? aos membros que já se inscreveram. Peço que se inscrevam também, que sejam membros, e aos assinantes, que podem assinar em Brasil247.com. Barra apoio. Também peço inscrições no canal do Estopa. Léo, daqui eu me despeço, deixo a bola com você para você segurar um pouquinho mais a audiência. aí. Hoje eu não vou ficar mais tempo aqui no canal do Estopa, não. Eu vou despedir nesse momento tanto aqui da TV 247 quanto no canal do Estopa. Eu Vou pedir para vocês para voltarem por favor às dez e meia da noite, porque eu estou em obra aqui, Léo. Vou correr lá para cima para continuar a fazer o quartinho da Luiza. Mas você vai falar mais alguma coisa? Só um superchat que chegou da Sandra aqui, muito legal, dizendo: Meus pais costumavam dizer, Fulano é um preto branco. Detalhe, ela é negra, foi a criação dela. Né? Então, para que as pessoas tenham isso em mente uh, e pensem também nesse caso horrendo né, da execução do jovem lá pelo segurança negro do extra que matou um jovem negro porque achou que a cor da pele negra indicava suspeição, propensão ao crime. Né? Muito, muito triste. Léo, muito obrigado, obrigado a todos. E, Léo, amanhã, amanhã, eu tô aqui de volta, 10 da manhã. Valeu, abração. Tchau, pessoal. Muito obrigado, então. Eu vou só aproveitar, então, para poder agradecer vocês que estão participando aqui pelo canal do Estopo. Eu não vou hoje fazer aquele rabicho de 10 minutos, não, porque tô com uma obra aqui em cima, o bicho pegando, realmente, muita coisa acontecendo. Mas eu peço para vocês, por favor, que estiverem assistindo aí, se inscrevam no canal do Estopa, se inscrevam também na TV 247 e, por favor, é, voltem aqui às 10h30 da noite que eu vou estar aqui com o programa Léo Estopa ao vivo. Então, muito Valeu. obrigado, pessoal. Abração, um grande abraço. Abração, até mais.